Olá, estamos com você mais um momento e este é o momento de nós abrirmos a Bíblia. Este é o programa Abrindo a Bíblia e hoje nós estamos numa série, uma sequência de estudos sobre o fruto do Espírito Santo. Falamos sobre o amor, a paz, a alegria, a longanimidade, que é a paciência, a benignidade e hoje falaremos sobre a bondade. Mais um fruto. E eu espero que você tenha acompanhado, que você está aprendendo, assim como eu, porque cada um é muito importante. O amor, a paciência, a benignidade, a mansidão, que a gente ainda vai falar, né? A fidelidade, domínio próprio, a alegria, tudo fazem parte do fruto do Espírito Santo, que é a personalidade de Deus, o caráter dele sendo desenvolvido no nosso, na nossa personalidade, no nosso caráter. É o fruto dele sendo desenvolvido e muitas vezes nós temos falado aqui que esse fruto é desenvolvido nem sempre no momento de paz, de alegria, no momento de tranquilidade na sua vida. É desenvolvido em meio às lutas, aos momentos de dor, aos momentos de tribulações, aos momentos onde as portas se fecham, em momentos onde tudo está complicado. Deus está trabalhando dentro de nós, no nosso caráter, quando nós deixamos Ele, quando nós chegamos perto dEle, porque tem que ter também a nossa disposição de estar perto de Deus, de se render a Ele, a Jesus. E o fruto dele, que é do Espírito Santo, então, através desse relacionamento, ele vai trabalhando em nós e desenvolvendo em nós também. É muito tremendo e é sobre isso que nós vamos falar hoje, especificamente sobre o fruto chamado bondade. Amém? Abra tua Bíblia comigo em Gálatas, capítulo 5. Estaremos, então, estudando este fruto. Eu agradeço a Deus hoje pela parceria que este ministério tem com a Nelly Modas. E na tua tela está o endereço da Nelly e o telefone para contato também. Ela é a proprietária da loja e ela é um amor de pessoa, vai lhe atender super bem. E você pode marcar ali, através da tua ligação, uma agenda, perdão, para você estar lá na loja dela, para você conhecer muita coisa bonita, esse blazer, né, essa calça, tudo aqui é Nelly Modas e você vai poder então conferir. 9136-3082 é o telefone para contato, tá bom? 9136-3082. Agradecemos a Deus também pela parceria que temos com o Centro de Beleza Adriana Oliveira. Sua proprietária é a nossa amiga Adriana Oliveira e queremos também mandar um super abraço a ela e agradecê-la por essa parceria conosco, por estar aqui conosco também todos os dias, arrumando aqui o meu visual e agradecendo pela profissional que ela é. E se você quer conhecê-la também, tá aí o número dela, é o 9119-4274, para você conhecê-la, conhecer o trabalho dela. Ela está aqui em Manaus também. Louvo a Deus pela Igreja Evangélica Assembleia de Deus no Amazonas, a IADAM, uma igreja atuante, forte, uma igreja que envia para as nações, porque ela é missionária, pastoreada pelo nosso pastor Jonatas Câmara, uma igreja que está em células, uma igreja que tem muitos braços e muitas áreas, e uma delas é a Faculdade Boas Novas, que é muito tremenda também. O site da IADAM está na tua tela, você pode conhecer melhor. E também o site da Faculdade Boas Novas, a FBN, para você conhecer os cursos que ela oferece. Pedagogia, comunicação social, teologia e muitos mais. Então você vai conhecer através do site. E também a IEBN, que é o Instituto de Educação Boas Novas. Eu louvo a Deus pela tua vida, você que tem sido conosco um semeador. Que você continue semeando em solo fértil. Aqui é pregado 24 horas a palavra de Deus. Então ela não dorme, ela precisa de mantenedores, de pessoas que vão semear junto para garantir que ela venha estar 24 horas no ar a Boas Novas. Amém?
Nós vamos orar por você no final deste programa. O telefone de contato está na tua tela. E nós queremos dizer que nós cremos no poder da oração. Sabe, a batalha que vai fazer com que alguém por quem você está orando seja transformado, porque eu sei que você está orando pela transformação de alguém, talvez não é pela tua vida. Você está bem, mas você tem parentes que você ama, pessoas que você ama, que precisam ser libertas de drogas, libertas de um estilo de vida distante de Deus, sabe, de um vício. E você está orando e você chora. Eu vou dizer algo para você, a tua oração, ela é muito importante, porque a batalha para libertar aquela pessoa é Deus que vai guerrear. A Bíblia diz, a batalha é minha, diz o Senhor. Mas para ele guerrear naquela batalha, ele precisa de munição. E as munições que ele vai usar, que ele precisa, são das nossas orações. E adoração também. Então hoje, não somente ore, você vai orar, clamar a Deus. E não parar, você vai perseverar. Amém? É um passo de fé. Porque fé de verdade é aquela fé que persevera. Está tudo dando errado ainda, a pessoa não está mudada, a situação não mudou, meu Deus, o que está acontecendo? Mas você vai continuar. É isso que é fé. Tem pessoas que têm ideia de que fé, aí eu tenho fé, aí passa uma semana, nada acontece, vai embora. Então isso não é fé. Fé é quando você persevera. E nós estamos aqui para perseverar com você. Persevere na tua oração por alguém que você ama, que você quer ver salvo em Jesus. Então você vai perseverar em oração, crendo que Deus está agindo, e Deus age. Deus trabalha para quem nele espera. E esperar é perseverar esperando, isso que é que Deus quer que você faça. E ele vai ouvir teu clamor, portanto ele vai orar, amém? Orar com você e por você também. Nós vamos agora para um breve intervalo, voltar para cá, porque hoje nós estamos dando sequência no estudo sobre o fruto do Espírito Santo, o fruto chamado bondade. Eu preciso, você também. Aliás, todos nós temos esse fruto, mas ele precisa ser ainda mais desenvolvido em nós. Amém? Cada dia que passa, Deus vai fazendo a gente mais bondoso. Não chegamos lá ainda. Ninguém é perfeito em amor, em paciência, em alegria, em paz. Ninguém está perfeito ainda em benignidade, mas é um fruto sendo desenvolvido por Deus. É dele. Porque Deus é bom. Ele é bondoso conosco. E se ele é bondoso, ele é bom, bondade, é o que ele quer de nós também. Amém? Eu vou rapidinho e volto aqui a pouco mais com você. Estamos de volta com você nesse momento e hoje estamos falando sobre o fruto do Espírito Santo, dando a sequência, e o fruto é bondade. É interessante a gente notar que quando a Bíblia fala aqui, mas o fruto do Espírito Santo é amor, alegria, paz, longanimidade, que é paciência, benignidade, bondade, fidelidade, mansidão e domínio próprio. Ele não fala os frutos, é o fruto, porque todos esses 9 frutos aqui significam o fruto. O fruto é evidenciado nessas 9 características. Isso quer dizer que eu preciso de todas elas, eu preciso do fruto que envolve elas 9. Você está entendendo? Não é como os dons. Eu sei que vocês devem estar cansados de ouvir, porque todos os dias quando a gente fala sobre esse estudo, eu bato nessa tecla. Por quê? Porque os dons, você não
tem todos eles, muitas vezes. Não é todo mundo que tem o dom de cura. Amém? E está bem, vai para o céu, está salvo, está com Jesus, entendeu? Agora, é necessário, é imprescindível o fruto. Esse tem que ser desenvolvido em nós. Eu não posso escolher um, escolher outro, não. Ó, eu só quero a paz. Eu só quero o amor. Agora eu não quero a bondade, nem a benignidade, nem a paciência. Não. O fruto não tem escolhido um ou outro. É todo ele. Por isso que não é os, é o. Então, é todo ele faz parte do fruto. Ou você não tem, ou tem. Mais ou menos assim, entendeu? Então nós temos que olhar ele e falar, Senhor, eu preciso. Porque eu tenho que ter todo o fruto que envolve todos esses 9. Espero que eu não tenha confundido você. Amém? Mas é isso aí. O fruto significa todos eles. Não é você ter um ou ter outro. Nós vamos falar hoje sobre o fruto da bondade. Olha só que versículo tremendo que está em Gálatas, no capítulo 6 também. Nós estamos em Gálatas, capítulo 5, onde fala sobre o fruto no versículo 22. No versículo do capítulo 6 de Gálatas, que é o versículo 10, diz assim: por isso, enquanto tivermos oportunidade, façamos o bem a todos, mas principalmente aos da família da fé. Fazer aos irmãos que compartilham da fé que você compartilha. Das pessoas que estão ali servindo a Jesus como você serve, que precisam dessa ajuda que você tem. Você vai fazer o bem, você vai fazer algo que vai ajudar, quem sabe doar alimentos, doar roupas, doar o teu tempo. Eu não estou falando que você não pode abençoar alguém de uma outra fé ou de uma outra denominação, ou de um outro estilo de vida, não é isso? Porque a Bíblia fala que a gente tem que fazer bem para todos. Mas está falando aqui, se você for fazer o bem, você vai fazer principalmente para aqueles da família da fé, que são teus irmãos em Cristo. É, pensa nisso. Você tem, por exemplo, um comércio e você quer empregar pessoas. Olha, eu vou colocar aqui qualquer um. Não, dê preferência para alguém da fé, da tua igreja. Dá ele um cargo, talvez de confiança, você sabe, eu sou aqui um irmão em Cristo. Eu vou ajudar meus irmãos na fé. Você está entendendo? É assim que ele está, esse versículo é direcionado a esse pensamento. Principalmente aqueles que são da mesma fé que você tem. Benignidade e bondade, o fruto que nós vamos falar hoje é bondade. Benigno é aquele que trata as pessoas com consideração, que trata as pessoas com assim preocupação, para não ferir elas, para não falar coisas que vão denegrir, que vão ferir. É uma pessoa amável. Uma pessoa que tem, sabe, ali uma atitude que considera os sentimentos dos outros, considera a opinião dos outros, sabe? Não é aquela pessoa que briguenta, argumentativa, ela é pacífica, ela é benigna, ela é misericordiosa. Então a gente pode entender que benignidade e bondade, elas são tão relacionadas que elas são usadas de uma maneira aqui intercambiavelmente. Você pode perguntar, mas que palavra é essa? Intercambiavelmente. Isso quer dizer que significam quase a mesma coisa. Então quando você usa bondade, você praticamente pode usar a palavra benignidade. Quando você usa benignidade, você pode referir também a bondade, porque elas são, sabe, elas são parecidas. Então elas são usadas muitas vezes significando quase que a mesma coisa. Benignidade é tratar com brandura. Benignidade é você ser brando, é você ser dócil, sabe? Nasce de um desejo sincero de agradar e de ver o outro feliz. De ser amável, não por interesse próprio, mas visando o interesse do próximo. A bondade, ela dá um passo além. A bondade é pôr em
prática a benignidade. Então, a bondade é a benignidade em ação. Se você já tem consideração e quer fazer o bem e sente aquela preocupação por aquela pessoa, você quer o bem-estar dela, a tua bondade vai se evidenciar, aquela benignidade vai se evidenciar em atos de bondade. Você é bom. E é uma virtude exercida através de obras. A bondade é exercida. Você faz coisas boas. Você exerce a bondade através de muitas coisas que você pode fazer para exercer aquele sentimento para o teu próximo. Nasce em Deus. Deus é bom. Deus é bondoso. Deus é benigno. E Ele usa de benignidade conosco. Ele é bom, Ele é bondoso e Ele quer que a bondade esteja em nós também. A pessoa bondosa e benigna e sempre estarão cientes, perceptivos das necessidades do próximo. Isso aqui é uma coisa muito forte que Deus está falando conosco hoje, porque nós somos muito egoístas. Nós, eu, todo mundo. A nossa luta é contra a nossa carne, o nosso eu, o que eu quero, o que eu gosto, o que eu desejo, o que eu posso ter para mim. Mas a bondade de Deus na nossa vida e a benignidade dele, porque o fruto é dele, não é nosso, é dele sendo desenvolvido no meu caráter. E esse fruto dele não é um fruto egoísta. Ele é direcionado ao próximo. Eu sou bondosa com quem? Porque a gente é muito bondosa com a gente mesmo, né? Muito benigna, né? Considera muito, né, a nossa pessoa. Mas esse fruto está sendo desenvolvido em nós, não para nós. É para que essa bondade, essa benignidade saia de mim, em atitudes para com quem me cerca. Meu marido. Quem está mais perto de mim? Meu esposo. Meus filhos. Minha parentela. Depois as pessoas que trabalham comigo. A gente não trabalha sozinho nesse mundo. A gente trabalha com uma equipe de pessoas. Depois a gente estuda numa escola, num local que, sabe, em qualquer situação que você esteja, a benignidade deve estar presente. Então ela é estar ciente da necessidade do que o outro precisa das suas atitudes de bondade e de benignidade. Sabe, estar ciente, sabe do quê? Da dor do próximo. Do sofrimento do próximo, da dificuldade do próximo, dos problemas que ele passa, sabe? E não só do meu bem-estar, do que eu estou passando, da dor que eu estou sentindo. A benignidade, tanto como a bondade, são evidenciadas em pequenos gestos. Não precisa fazer muita coisa, não custa dinheiro você ser benigno, não custa nenhum valor monetário você exercer a bondade. Um sorriso, uma palavra mansa, uma palavra bondosa, de encorajamento. Sabe, você está sendo atendida na loja por alguém, sorria e agradeça aquela pessoa. Tudo bem, é obrigação dela, mas não custa você sorrir para ela e dizer um obrigado para ela. Alguém te serve um cafezinho no restaurante, uma comida, você sabe que o trabalho dele é aquele, mas você pode dizer muito obrigado. E sorrir, pensar nele, ele está cansado também, está trabalhando, está estressado, tem conta para pagar, tem dificuldades na vida dele também. Então a bondade é nessas coisas pequenas, mas todas elas, ouça bem, tanto a prática da bondade, né, que é a benignidade, elas requerem um interesse sincero no bem-estar daquela pessoa para a qual você está sendo bondosa e benigna. Você tem que sentir no teu coração. Quando você é bondosa, não é porque muitas pessoas são bondosas e benignas esperando algo em troca. Porque elas têm algo ali, talvez um interesse. Ah, se eu for bonzinho com esse patrão, com essa pessoa, ela vai me dar algo. Essa não é a benignidade que Deus, de Deus na nossa vida. A do Espírito Santo em nós é uma benignidade pura, sincera, amável, que não pensa na gente, não pensa no que eu vou receber de volta. Ela pensa em praticar para o bem daquela pessoa, no bem-estar dela.
Então, a benignidade, ela desemboca em ações. A bondade desemboca em ações, em atos de bondade. E uma das maneiras lindas de a gente ver isso é na Bíblia. A palavra de Deus. Veja aqui comigo, aqui a definição de bondade colocada em prática. Você vai ver aqui na vida de Cristo. Ele era a própria bondade. Agora, Cristo não quer que a gente, que ele, se ele está na minha vida, que eu tenha atitudes diferentes dele. Porque essa bondade, justamente, é a marca da presença dele na minha vida, é a marca do caráter dele em mim. E essa bondade de Cristo é evidenciada quando ele andava com as pessoas. Olha o que diz aqui em Atos dos Apóstolos, no capítulo 10, no versículo 38. Deus ungiu Jesus de Nazaré com Espírito Santo e poder, o qual andou por toda parte, fazendo o bem. Fazendo o bem, sendo bondoso e benigno, curando a todos os oprimidos do diabo, porque Deus era com ele. Fazendo o bem, curando os oprimidos, os tristes, cativos. Jesus era bondoso. Estava cansado? Estava. Ele estava numa forma humana. Dormia talvez pouco, porque à noite estava falando com o Pai. Trabalhava incansavelmente na obra do Pai. Quem sabe ele estava um pouco estressado, assim, cansado. Talvez com fome, com sede, com alguma dor física, porque ele foi humano, morreu naquela cruz como humano. Sentiu dores, homem de dores era o nome dele. E ali ele estava, sendo bondoso aos oprimidos. Quando nós nos assemelhamos a Jesus, na sua devoção ao bem-estar dos outros, essa virtude chama-se bondade. E essa bondade deve ser desenvolvida em nós. Eu vou ler de novo, porque isso aqui é forte. Quando nós nos assemelhamos a Jesus, é isso que Jesus quer, que a gente seja como Ele. Tem pessoas que falam, eu quero ser como Jesus, eu quero parecer com Ele. Ora, é só você deixar os frutos, o fruto dEle, operar em você. A bondade que visa o bem do próximo. A benignidade, é isso que Ele quer para nós. Amém? Então, quando a gente faz isso, o que, que acontece? Na nossa devoção ao bem-estar do próximo, das outras pessoas, essa virtude chamada bondade, ela vai estar sendo desenvolvida em mim. Amém? Eu vou para um pequeno intervalo, tá? Vai ser rapidinho, que a gente vai voltar falando sobre a bondade de Deus, que é o fruto dele em nós. Já vou falar em Lucas, se você puder abrir tua Bíblia em Lucas, em Romanos, em Efésios, estaremos abrindo a Bíblia aqui em passagens que falam sobre a bondade que Deus quer em você e em mim também. Vamos lá para o nosso intervalo? Eu volto daqui a pouco mais com você. De volta com você nesse momento falando sobre bondade, o fruto do Espírito Santo. E olha só aqui a bondade de Deus. Lucas 6, versículo 35 diz assim: amai, porém, os vossos inimigos e emprestai sem esperar nenhum paga. Emprestar sem esperar que ele pague de volta. Será grande o vosso galardão e sereis filhos do Altíssimo, pois ele é benigno, até para com os ingratos e os maus. Ah, isso é muito forte. Aqueles que não agradecem, aqueles que são maus, aqueles que são pessoas maldosas, Deus é benigno com eles também. Forte, né? Anote esse versículo, está em Lucas capítulo 6, e é o versículo 35. Romanos capítulo 2, versículo 4, fala que a bondade de Deus
que nos conduz ao arrependimento. É porque Deus é bom com a gente, que Ele nos leva a nos arrepender. E arrependimento não é coisa qualquer, não. Porque sem arrependimento, a gente não vai ter o perdão de Deus. Para Deus nos perdoar, a gente tem que se arrepender. Mas até nisso, a bondade dEle está lá. Pensando no nosso bem, eu quero que ela arrependa para o bem dela. Então, ele fala aqui que o amor dEle é bondade, vai me conduzindo ao arrependimento. Efésios 2. Eu acabei de ler aqui desse do arrependimento, é Romanos 2, versículo 4. Agora, Efésios 2, 7, para mostrar nos séculos vindouros a suprema riqueza da sua graça em bondade para conosco em Cristo Jesus. Em Cristo Jesus a bondade é evidenciada. Deus é bom, bondade nasce nele. Ele é o autor da bondade. Então é a bondade dEle, o fruto dEle em nós. Mas a nossa inclinação natural, o que a gente tende a fazer, é de demonstrar bondade, benignidade para aqueles com quem nós temos uma afinidade, com quem a gente gosta. Eu gosto daquela amiga, então eu vou ser bondosa com ela. Eu gosto daquele familiar, eu amo meus parentes, eu amo os meus filhos, a gente ama mesmo. A gente ama pessoas que a gente tem afinidade com elas, os vizinhos. Mas a Bíblia está falando aqui que essa bondade, essa benignidade tem que se estender àqueles com quem eu não tenho afinidade também. Para aqueles que eu não vejo assim, não faço a leitura que eles fazem. E até para aqueles que são ingratos. Aquela pessoa ingrata, ela não te agradece, ela te maltrata. Até com ela, com os ingratos. E com pessoas que não nos aceitam, não nos amam. É forte, né? Está falando aqui. E você já foi bondoso com alguém ingrato? Você já foi benigno com alguém que não te agradece? Sabe, ter essa disposição não é suficiente. Ah, eu estou disposta, eu acho que eu posso. Não, não é só ter essa sensibilidade, essa disposição. A virtude bondade, ela nos compele a agir. Essa é uma virtude que não só fica na teoria. Eu estou sentindo vontade de ser bondosa. Não, eu ajo, eu faço, eu pratico a bondade. Eu pratico a benignidade para ir de encontro à necessidade do meu próximo, mesmo que ele seja ingrato, infiel, injusto, não amável. É forte, né? É, porque é de Deus na nossa vida. Mas a gente não pode escolher. Ah, esse, sabe, quando eu era criança, eu pegava pétalas de flores e colocava nas minhas unhas. É, passei minhas unhas. Aí eu tirava, tirava. Bem me quer, mal me quer. Bem me quer, mal me quer. Não é assim. Eu quero tratar, não quero. É benigno com todos. Amável com todos. Nós fomos criados para fazer boas obras, sabia? Eu e você fomos criados para fazer o bem. Efésios fala isso. Abra a tua Bíblia comigo, Efésios 2. Efésios 2, aqui está o versículo 8, 9, né? Que fala sobre a salvação. Pela graça sois salvos. Isso não é coisa tua, é um dom de Deus. Para que você não se glorie, não é de obras, né? Não vem, não é de vós, mas é dom de Deus. Mas o versículo 10 fala assim: pois vós sois feitura dele. Vocês foram criados por ele, criados em Cristo Jesus para boas obras, para praticar boas obras, os quais Deus de antemão preparou para que andássemos nelas, nessas boas obras. Bondade, então, é fazer o bem, não somente a uma pessoa ou em alguma ocasião especial. Hoje eu vou ser bondosa nessa situação. Não, é um estilo de vida, é sempre. Se Deus está sempre em mim, a bondade tem que sempre ser evidenciada em mim. A maioria das oportunidades de fazer o bem vão surgir no curso da nossa vida diária, nosso dia a dia, na nossa rotina. É lá que Deus quer o bem sendo praticado
É, na nossa casa, no nosso lar, com as pessoas que nos cercam. Olha, tem aqui dois lugares muito especiais. Todo lugar é lugar de ser bondoso. Mas eu vou falar aqui onde que você fica mais. É no lugar que você trabalha e na tua casa. No trabalho, ali você pode exercer a bondade através da sua vocação. Se você é uma enfermeira, um médico, um enfermeiro, que trabalha com pessoas, é lá que Deus quer que você exerça a tua bondade. No leito, no hospital, enfermeiro trabalha com pessoas. Como é bom ter uma enfermeira não somente competente, mas bondosa também, benigna. É ali que você pode exercer esta ser profissional, sabe, um professor. Eu passei por professores maldosos, eu tive trauma uma época na minha vida, trauma. Eu tinha uns 8 anos de idade, eu lembro que uma professora ficou com tanta raiva de um aluno, que ela pegou, isso é uma escola pública, eu estudei a maior parte da minha vida em escolas públicas, e ela pegou um livro lá do outro lado da sala de aula e jogou o livro assim, na cabeça do aluno, com tanta raiva. Faltou o que nesta mulher? Paciência, faltou fruto, faltou bondade. Aquela criança talvez não está entendendo, não porque ela não queira, é porque ela não está conseguindo captar. Então seja bondoso com os teus alunos, benigno, entenda que um pode ter facilidade, mas o outro pode não ter. Sabe? E o outro pode não ter aquele captar. Então a bondade é no nosso trabalho. Você tem uma pessoa que trabalha com você, você fica impaciente, por que ele não capta, não faz? Ora, cada um tem a sua maneira, então seja bondoso naquele lugar onde Deus te colocou para exercer bondade na vida delas. E no nosso lar também. Olha o que diz 1 Timóteo, capítulo 5, versículo 8. 1 Timóteo 5, 8. Ora, se alguém não tem cuidado dos seus, especialmente da sua própria casa, ele tem negado a fé e é pior do que os descrentes. Porque tem pessoas que querem cuidar da vida de todo mundo. Vai na igreja, cuida de um, mas abandona os seus. Cuida da tua família, ora pela tua família, zela pela tua família. Esteja com ela nas tuas refeições. Ame ela, tenha paciência com ela, gaste tempo com ela. Porque os teus, a tua família é o lugar do teu primeiro agir de bondade e benignidade, é na nossa família, no nosso lar, com os nossos. Primeiro lugar para demonstrar bondade, fazer o bem, as boas obras, é no nosso lar, no seio da nossa família. Olha o salmo aqui de Davi, no Salmo 142. Isso aqui reflete pessoas, Salmo 142, versículo 4, que precisam da nossa bondade. E aí é uma outra coisa. Você sabia que em volta de você tem pessoas carentes, mas não de dinheiro e de coisas, mas carentes de alguém que seja bondoso e benigno com ele. Porque já foram tão maltratados, tão rejeitados, tão feridos pela vida. E eles precisam só de um gesto de bondade teu e meu. Uma atitude, um sorriso. Uma maneira amável. E não só sorriso, não. De ajuda também. De ajudar aquela pessoa. De dar um bem para ela. Está precisando o quê? Pão? Compre pão. Está precisando de uma ajuda monetária? Não tenho muito, mas eu vou te ajudar com alguma coisa. Ser benigno e bondoso é olhar para a necessidade que ele tem. E aqui fala para nós, olha o que Salmo 142 fala. Olha a minha direita e vê, pois não há quem me reconheça. Nenhum lugar de refúgio. Eu olho para um lado, olho para o outro, ninguém me reconhece, ninguém gosta de mim, ninguém sorri para mim, ninguém fala comigo. Nenhum lugar de refúgio, ninguém que por mim se interesse. Quantas pessoas que você passa pela rua que estão dessa maneira? Que você passa despercebido, que talvez seja até no teu círculo de amizade. Essa é a oportunidade de nós agirmos como Cristo agiria, alcançando aquela pessoa com a nossa bondade.
Você conhece alguém que está dessa maneira? Que está assim, deprimido? Que está triste? Essa é a oportunidade que você tem hoje de praticar a bondade. Eu e você, de praticarmos a bondade e dizer, eu me importo com você. Muitas vezes você pode nem falar essa palavra, mas só o teu gesto de estar ali com aquela pessoa, orando com ela, ajudando ela, falando com ela, sorrindo, conversando, passando um pouquinho do teu tempo com ela, perguntando como é que ela está, o que ela precisa. Você está dizendo, sem falar uma palavra, eu me importo com você. Eu me importo com o teu bem-estar. Por isso, quando as pessoas chegam perto de você, você pode perguntar, como é que você está? Você dormiu bem essa noite? Como é que você está hoje? Você está mais forte? Você está disposto? Porque isso é o interesse, isso é bondade. Não por você, mas pelo teu próximo. E tem uma passagem aqui que é poderosa. Essa aqui é para você que está fazendo bem para alguém que não reconhece. Você está sendo bondoso, você está sendo fiel, você está sendo benigno e a pessoa está nem aí. Você é bondoso em perdoar porque ela te fere. Você está sendo bondoso em tolerar ela porque ela é uma pessoa complicada. E tem pessoas complicadas em volta de nós. E muitas são parentes. Que não agradecem. Que não reconhece o teu sacrifício. Mas tem um versículo para você hoje, querida, que está fazendo bem para essa pessoa que é ingrata. O Senhor te diz hoje em Gálatas, aleluia. O Senhor te diz hoje em Gálatas, capítulo 6. Deus está falando contigo. Ele fala para você no versículo 6, o capítulo 6, versículo 9. E não cansei de fazer o bem. Não canse de ser bondoso. Não canse de ser benigno. Porque certamente, se você perseverar e não cansar de fazer o bem, você vai ceifar, você vai colher, se você não desfalecer. O problema com a gente é que a gente desfalece, a gente cansa. Sabe uma coisa? Eu cansei de ser paciente com esse marido. Muitos divórcios acabam assim. Eu cansei de ser paciente com a minha nora, com a minha filha, com meu filho, com essa pessoa, pessoas que a gente ama. Porque não retribuem. Um filho que está nas drogas não vai ser bondoso com você. Ele vai ser egoísta, mesquinho, porque ele está no fundo de um vício. Um filho que está na prostituição não vai atender as tuas ligações. Às vezes você está lá mandando recado, você está lá preocupada, não é? E ele está nem aí para te responder, para dizer, mãe, eu estou bem. Não é culpa dele. Ele está amarrado por uma força maligna. E você tem que entender isso e, mesmo assim, tratar-lhe bem, ser benigno, ser bondoso e amável e orar por ele, porque Deus vai libertá-lo. É isso que eu estou falando. É isso que Deus está falando com a gente. Deus está falando aqui que a bondade é evidenciada pelas nossas ações. Então, eu vou ser bondosa e eu não vou cansar de fazer o bem, porque no tempo certo eu vou colher toda aquela bondade e benignidade, vai vir de volta para nós. A gente vai colher se nós não desfalecermos. Amém? Então, não falta, não é só ter uma boa disposição, sabe? Ficar na teoria. Bondade e benignidade tem que ser colocado em prática. E não varia. Hoje eu estou de bom humor. Hoje vou ser bondosa. Hoje eu estou para cima, hoje eu estou de bom humor, você bem, não, querido. Tem dias que você está chorando, você está triste, você não está bem-humorada, não. Mas a bondade, ela não depende do meu senso de humor, bom humor, mau humor, minha predisposição. É um fruto desenvolvido em mim. Vou dizer algo para você. É no meio da dor e da aflição que Deus nos forja em maior bondade. É na dor que você começa a ver a dor dos outros. É no sofrimento que você passa que você começa a ver como é que ele sofre também. Eu vou ser mais bondoso. Eu vou ser mais benigno. É um fruto que Deus permite na nossa vida, adversidade, dor, sufoco, para que ela seja desenvolvida em nós também. Assim como Deus permite na impaciência, na dor, a gente ser forjado na paciência. Esse é um fruto também que Deus permite que a gente seja trabalhado, moldado, desenvolvido em nós através
de adversidade e de dor. Aí a gente nasce aqui uma pessoa mais bondosa, mais benigna com as falhas dos outros, porque ela passou pelo crivo de Deus. Ela pode chorar, sentir a dor, sentir a mágoa, sentir a ferida. É por aí que Deus trabalha com a gente, queridos. Deus trabalha de uma maneira gloriosa e deixa Ele trabalhar. Essa disposição, sabe? Né? E ele aqui, Jesus era amigo dos pecadores, andava, sorria, tratava bem. Jesus não olhava eles altivo, ó, lá vai aquele pecador, eu sou filho de Deus. Não. Jesus sentava numa mesa. Sabe o que é sentar numa mesa com alguém? É você colocar um prato, outro prato naquela mesa. E quer que seja ali, pode ser um café com leite, um pão com manteiga. Na época de Jesus era um peixe frito, um peixe cozido, um pão. E ele olhava no olho de quem? A mesa, você não pode olhar ninguém por cima na mesa. Na mesa você olha no olho da pessoa, você está com ela conversando, você olha olho no olho. E Jesus olhava olho no olho com aqueles pecadores, porque ele amava eles. A bondade dele era praticada ali, bondoso, benigno. E ele fala isso, porque os fariseus falavam, Jesus, o que, que tu está fazendo aí? Olha só, ele está sentado com os pecadores, porque os fariseus olhavam pecadores assim, lá, estou no alto, eles estão lá, os pecadores. Jesus não fazia isso. E nós temos que vigiar. Eu falo, eu e você, para a gente não olhar uma prostituta, uma pessoa que está no pecado da prostituição, uma pessoa que está no pecado do tráfico de drogas, uma pessoa que está fazendo coisa errada, que está pecando, e a gente passa e olha com altivez. Isso é pecado. Porque o que Jesus quer é o que ele fazia. Ele olhava olho no olho, conectava com elas, amava elas. Era benigno e bondoso. E elas viam isso. E por causa disso, elas eram salvas. Elas queriam Jesus. Elas queriam abrir mão do pecado delas. Ele é bondoso comigo, ele é amável comigo. Quando a igreja de Jesus entender isso, mais pessoas serão salvas. Porque elas vão ver em nós Jesus. Vão ver a benignidade, a bondade. Vão ver Cristo em nós. E é isso que o mundo precisa ver, esse fruto tudo em nós, o amor de Deus. Porque lembra que eu estou falando que é o fruto, quando você tem, né, um que eu quero, o outro que eu quero, é todo ele, eu preciso ter todo o fruto que são esses 9 evidenciados. Mas é o fruto, vamos ver o fruto do amor, benignidade, bondade, tudo nasce do amor. O amor é paciente, o amor é benigno, o amor é bondoso, o amor é fiel, fidelidade, o amor é manso, o amor, sabe, o domínio, eu acho interessante, eu não estou dizendo aqui, não me leve, porque isso aqui é um pensamento meu, a Bíblia não diz que o amor dele nasce tudo, é individual, lógico, mas eu li num livro uma vez, quando o autor fala, se você tem amor, você tem o resto de todos os frutos, todo fruto, mas é só um autor que pensa assim, a Bíblia diz que cada um é distinto, mas todos são o quê? Fruto do amor. Você é bondoso porque você tem um Deus bom, que te ama, amoroso. E você pode ser amoroso e bondoso também, e benigno. Isso é tão forte. E é isso que Deus quer para nós. Esse fruto tem que sair de mim. As pessoas em volta têm que ver que tem algo diferente em mim. Você serve a Deus? Você é cristã? Você é crente? Eles têm que ver isso nas minhas atitudes e ações. Não adianta nada eu pregar Jesus e falar que eu sou, mas eu ajo com impaciência, não sou benigna, não sou bondosa, sou grossa, sou mal, impaciente, não tolerante. Que fruto é esse? Isso não é fruto do Espírito Santo, é fruto da nossa carne. E hoje o Espírito Santo quer que esse fruto esteja em nós. É assim que o mundo vai vir para Jesus. As pessoas vão vir para Jesus porque elas querem o Jesus que está em nós. Ela é assim, eu quero ser assim. Por que, que ela é assim? Porque ela tem Deus. Ela tem o fruto dele nela, nele. Pense nisso. Amém? Nós vamos terminar aqui.
O nosso próximo estudo vai ser um outro fruto. Vai ser o fruto chamado mansidão. Tá bom? Estaremos aqui amanhã falando sobre a mansidão. É o próximo fruto, tá bom? Eu vou agora para um pequeno intervalo e vou voltar daqui a pouco mais com você. Estamos de volta com você, nós vamos orar hoje pela Maria Inês, porta de trabalho, Maria de Fortaleza, pela sua saúde, a Bruna, pela vida espiritual, pela sua família, o Sandro, pela sua saúde, pela sua cura, olha só, aqui de Manaus, Japinho, Domingos, pela sua família, sua vida espiritual. Sabe o que ajuda a vida espiritual, Domingos? É de ler Bíblia. A Bíblia nos alimenta no nosso espírito. A carne fica fraca, que é bom. A gente quer enfraquecer a carne, mas a gente quer fortalecer o espírito. Sebastiana, pela sua neta Giovana, a gente vai olhar para Jesus libertar e está com depressão. Não fica, minha irmã, sabe? Porque Deus vai te dar vitória. Amém? Vamos orar por essa neta que está sendo induzida pelo mal, mas uma avó que ora é poderoso, viu? Continue orando por ela. Rosimar, a saúde, vai passar por uma cirurgia. Aqui o seu... eu não sei o nome aqui, mas é um membro da sua família. Nós vamos estar orando por todos aqui. Orar pelos nossos amigos da fanpage. Osvaldo Filho, obrigada pelas tuas palavras, que vêm de encontro ao meu coração, que me fortalecem. Obrigada, meu irmão. Neide Ferreira, pede oração. Obrigada também pelas suas palavras. Carlos Kaili Liri, sabe, glórias a Deus, você também nos incentiva a estar aqui, Deus te abençoe, vou orar pelas tuas finanças, estamos orando, Carlos, por ti. Fran Cavalcante, oração pela sua família. Eu estou lendo esses pedidos aqui pela fanpage, a nossa fanpage, vou pedir para eu colocar na tua tela, é só você entrar no Facebook e digitar Abrindo a Bíblia, você está nela. E aqui tem pedidos de oração também. Vamos orar com você, Simone Souza, pela tua causa. O Alexander, teu filho. Vamos orar também pela Naya Souza, pela Suzy Machado, pela sua família. Conceição Alves, Miqueias Gomes. Vamos orar pela Ana Paula Freire, sua filha Carla Alice, de 4 aninhos. Que assiste com a gente, oh coisa linda. Vamos orar por todos agora. Pai, tu sabes a causa, o problema, a dor de cada um, a impossibilidade financeira que o Carlos te apresenta, as necessidades dos filhos aqui, Pai. Dentre eles, Pai, está aqui o Alexander, o filho Alexander Souza. Senhor, filhos que estão na prostituição, filhos que estão longe de ti, traz de volta, Pai. Salva os nossos, Pai. Transforma a vida deles, Pai. Desembaraça do pecado. Liberta todo que está cativo aqui, Pai. Todo que precisa de fortalecimento espiritual. O Domingos, Pai, fortalece que ele possa ter apetite pela tua palavra, que ele venha ler, porque conhecereis a verdade e a verdade vos libertará. Que ele seja, Senhor, fortalecido. Nós oramos pelo filho, Senhor, Luan, que tu venhas libertá-lo, Pai, que tu venhas curar nesta hora, Senhor, a vida do Sandro, Pai, a causa da Giovana, esta é uma neta querida, que uma avó está preocupada orando, que ela possa perseverar em oração pela Giovana, sabendo que tu ouves essa oração e tu haverás de libertá-la para a glória do teu nome. Coloco todos os netos, filhos, parentes, pessoas que precisam de uma porta de emprego, abra nesta hora, Pai. Aonde não há porta, faz uma porta se abrir, Pai. No nome de Jesus nós oramos. Em nome de Jesus que nós pedimos, Pai. Em nome de Jesus que nós clamamos, Pai, a Ti. É no santo e poderoso nome de Jesus. Amém. Amém.
fique na paz. Que Deus te abençoe. Amém? O Senhor é contigo. Fique na paz e até o próximo programa, se Ele permitir.